Escuta aqui, Darcy Lopes. Onde é que vai ser o fandango hoje, tchê? Você não sabia ainda, Agostinho. O fandango hoje é no CTG Rincão da Santa Cruz. O Nilson e o Campinas estão assanhados uma barbaridade pra tocar nesse fandango. Adivinhou, índio velho? E vai ser mais ou menos deste jeito.